bate-papo na saúde de hoje, você vai conhecer duas experiências municipais bem-sucedidas no Sistema Único de Saúde do Estado de Pernambuco. As ações que vêm garantindo o direito à saúde da população local foram apresentadas na Mostra Brasil Aqui Tem SUS, durante o 33º Congresso Nacional de Secretarias Municipais de Saúde em Brasília. Eu vou conversar com Fernando Rodrigues, gerente de Vigilância em Saúde de Fernando de Noronha, e com Nilton Carvalho, gerente de Fluxos Assistenciais da Secretaria Municipal de Saúde de Jaboatão dos Guararapes. O Bate-Papo na Saúde vai começar agora. Fernando, muito obrigado pela sua presença aqui no Bate-Papo na Saúde. Nós que agradecemos em poder estar aqui trocando algumas experiências exitosas no SUS. Fernando, você é gerente de Vigilância em Saúde lá de Fernando de Noronha. Isso. Começa o programa explicando pra gente, né, como é que funciona o sistema de saúde, qual a estrutura do sistema de saúde lá do distrito de Fernando de Noronha. Ah, Fernando de Noronha é um caso muito, assim, peculiar. Nós somos lá 100% SUS. Temos 3 unidades de saúde, um hospital de média complexidade, uma unidade de vigilância em saúde e a atenção básica. Acrescido de um posto do serviço de atendimento de emergência, o SAMU. Então lá somos 100% SUS. Contamos com uma população estimada em torno de 5 mil pessoas, contudo recebemos, o ano passado batemos recordes, 93 mil turistas. Todos que precisaram do atendimento foram às nossas unidades de saúde. Porque é muito bom a gente poder ofertar esse serviço com qualidade, não só para a nossa população, como também para os turistas. E existe um plano para receber esses turistas sem sobrecarregar o sistema? Exatamente. Fernando de Noronha é uma área de 100% de preservação ambiental. 70% do arquipélago é um parque nacional marinho e 30% uma área de preservação ambiental. Então nós temos um plano de capacidade, o que limita essa entrada de turistas por dia, uma vez que tudo é muito calculado, desde a geração de energia até a destinação dos resíduos. Não só na parte de esgoto, que precisa ser tratado para ser devolvido ao mar, como também o resíduo sólido, que tem que ser transportado da ilha para o continente. E, Fernando, é claro também que vocês fazem uma previsão orçamentária já aguardando esses turistas para não sobrecarregar o sistema, né? Exatamente. Nós temos que fazer a nossa previsão orçamentária em cima disso tudo. Não só na nossa população, como também dos turistas. Esse ano, nós já estamos com os nossos indicadores do setor do turismo indicando que nós vamos ter um aumento. Então, nós temos que começar a projetar o próximo ano já com um percentual em cima disso, uma vez que temos que garantir o atendimento a todos os usuários do SUS. E você é gerente da Vigilância em Saúde. Casos de dengue, zika, chikungunya, que vem assustando o país todo. Como é que vocês estão lidando, principalmente com a entrada de turistas também, né? Pois é, a gente, por ter essa situação, nós recebemos turistas já com a doença, ou então já com sintomatologia da doença. E temos também um vetor, que é o Aedes aegypti. Porém, nós temos buscado novas tecnologias, novas parcerias em prol de diminuir esse impacto causado pelas arboviroses. Estamos em parceria com a Fiocruz, um projeto que nós estamos utilizando machos estéreis. Coletamos, através de ovitrampas, ovos da própria ilha. Esses ovos foram chocados e quando eles eclodiram, começaram na fase, já na fase de L3, ele recebe uma radiação. Então esses machos, quando eles estão na fase adulta, eles são estéreis. Levamos novamente à ilha, soltamos em locais determinados e controlados. Eles copulam com as fêmeas, só que essas fazem as posturas de ovos não férteis. Então com isso nós estamos forçando a um médio e longo prazo a extinção do Aedes lá em Fernando de Noronha. Os resultados são muito bons. Desde maio do ano passado não registramos nenhum caso de arbovirose em Fernando de Noronha. E, Fernando, e os casos que vocês não conseguem dar conta, né, tratar lá em Fernando de Noronha? Vocês participam de algum consórcio de saúde? Como é que funciona? Não. Nós fazemos só a questão de regulação de referência e contra-referência. No caso, para tratamento fora do domicílio, né, a gente regula com a central do estado, que aí determina que geralmente acontece na cidade do Recife. E só por avião, né? Só por avião. Nosso TFD é um TFD aéreo. Se temos algum problema que requer um transporte mais especializado, um exemplo. Acontece de pessoal, por acidentes, fraturar membros, por exemplo, perna. E aí você vai engessar o paciente todo, a parte do membro, o que inviabiliza vir num voo comercial. Então, nesse caso, nós temos que chamar o que nós chamamos de salvamento aéreo. Então, a aeronave, UTI, é quem vai buscar esse paciente e trazê-lo até Recife.
E a gente está aqui no 33º Congresso Nacional das Secretarias Municipais de Saúde. Vocês vieram aqui apresentar uma experiência exitosa, né? No Aqui Tem SUS, né? No projeto Aqui Tem SUS, que já está na 14ª edição. Fala um pouco dessa experiência exitosa. Pronto, nós viemos apresentar, né? Na verdade, Noronha trouxe 3 trabalhos. Eu vou falar desse que eu estou fazendo a apresentação, que é um plano de categorização para o serviço de alimentação lá na ilha. Nós fizemos algumas parcerias com a Prefeitura da cidade do Recife, que é a capital do estado de Pernambuco, a Agência Pernambucana de Vigilância Sanitária, a APVISA, o Ministério Público e até mesmo a própria Anvisa. Por quê? Porque nós estamos localizados a 545 quilômetros de Recife. Porém, geograficamente, estamos a 345 de Natal, o que é mais próximo. As barreiras sanitárias de Recife nós temos como controlar. O porto do Recife, que demanda parte desses alimentos para a ilha. Mas tem a outra perna, que é Natal. E aí a gente não tinha como fazer essa fiscalização, esse contato com a barreira sanitária do porto de Natal. E aí a gente fez essa parceria com a Anvisa, com os outros órgãos, e aí nós conseguimos controlar um olhar diferenciado para esses alimentos que seguem de barco para Fernando de Noronha. Todo o nosso material ele chegou de barco, a grande maioria é barco, e uma pequena parte aéreo. Então nós começamos a investir, junto com esses órgãos, na melhoria dos serviços de alimentação da ilha. Fizemos capacitação, aplicamos um plano que foi utilizado pela Anvisa em 2014, na época da Copa, adaptamos eles a Noronha, um plano de categorização dos restaurantes. São 172 itens que são avaliados e a gente, após fazer 4 ciclos, conseguimos categorizar os restaurantes em A, B, C e D. O A, excelente, o B, muito bom, o C, razoável e o D, numa situação de aceitável. O bom foi que nós, no início do nosso trabalho, quase todos estavam na categoria C e D. Quando terminamos o trabalho, a maioria estão no A. Não temos nenhum na categoria D. Com isso, nós reduzimos em 94% os índices das doenças diarreicas agudas causadas por alimentos em Fernando de Noronha. O que foi um ganho fantástico para todas as nossas unidades de saúde, ofertando uma comida de qualidade não só para os moradores, como para os nossos turistas. E você, como um dos gestores da saúde municipal lá de Fernando de Noronha, as discussões que estão tendo aqui no 33º Congresso Nacional de Secretarias Municipais de Saúde, o que você leva daqui, o que você está achando importante que você pode aplicar lá em Fernando de Noronha, principalmente para a gestão? Já vi um aplicativo que a pessoa pode acompanhar o status da sua consulta nas unidades, né, através da regulação. Já vimos outra situação bem exitosa relacionada à área de vigilância sanitária. Então, assim, nós buscamos participar ao máximo de todas as apresentações, são várias, e participar dos grupos temáticos, que é justamente isso, tentar buscar. É um momento único, onde todos do Brasil, com toda a nossa imensidão, estamos reunidos, estamos bem próximos e fazer essa troca de informação, que eu acho que só vem a fortalecer ainda mais o sistema do SUS, né? O Sistema Único de Saúde, com essas trocas de informações. Então, eu acho perfeito. Eu até acho que, se possível, poderíamos fazer esse encontro 2 vezes no ano. Agora, um assunto que nunca sai dos congressos é o financiamento do Sistema Único de Saúde. Hoje o ministro da Saúde veio aqui em palestra e falou que está mudando a forma de repasse. Segundo ele, eram mais de 800 e agora vão para 2 tipos de repasse só. Como é que isso influencia na gestão dos recursos financeiros da saúde? No nosso caso, Fernando Noronha, nós estamos em uma busca constante, inclusive aqui no próprio ministério, para a criação do nosso fundo de saúde. Porque, por sermos distrito, ficamos fora dessas por questões legislativas. Recebemos por convênios, onde o Ministério ele repassa, só que ele repassa para a Secretaria Estadual de Saúde. E essa faz o repasse para Fernando de Noronha. Então, se há uma concentração de recursos em 2 vias, desde que contemplem todos os programas e venha agilizar o sistema, eu acredito que seja positivo para os municípios, mas que atenda a essa necessidade. Não concentrar e diminuir, se concentrar e até, se for o caso, fazer uma suplementação nesse recurso para atender todos os programas que nós temos que, pelo SUS, que desempenhamos nos municípios. E o Conasems, de que forma ele apoia a gestão lá de Fernando de Noronha? Nós temos a Câmara, né, da CI, onde nossa secretária de saúde ela participa justamente em busca disso. Dessa questão de parcerias com outros municípios, dessa questão da busca de recursos, não só com a própria Secretaria de Estado, mas também com o Ministério da Saúde.
Esse ano nós vamos ter a primeira Conferência Nacional de Vigilância em Saúde. Sua área. O que você espera dessa conferência? Estamos na ansiedade de que a Nacional consiga reunir um grupo de trabalho parecido com o que nós estamos fazendo aqui no Conasems. Para troca de experiência, para troca de informações, uma forma de se ajudar, de, no que possível, ajudar, mas que também ser ajudado. Estou na expectativa máxima para que chegue logo em novembro para participar. Muito obrigado pela sua presença aqui no Bate-Papo na Saúde e parabéns pela gestão municipal da saúde lá de Fernando de Noronha. Nós que agradecemos em poder participar e mostrar um pouco da nossa realidade, da nossa experiência enquanto executores 100% do Sistema Único de Saúde lá em Fernando de Noronha. Principalmente num município onde o plano de saúde é o Sistema Único de Saúde, né? Exatamente. As particularidades de Fernando de Noronha. O Bate-Papo na Saúde vai fazer um rápido intervalo e no próximo bloco eu volto com o Nilton Carvalho, ele é representante da gestão municipal lá de Jaboatão dos Guararapes, de Pernambuco. Aqui no Congresso a gente trouxe a questão do aplicativo, onde o usuário ele pode acompanhar as consultas e exames dele através do celular ou da plataforma na internet. Bate-Papo na Saúde está de volta, direto de Brasília, do 33º Congresso Nacional de Secretarias Municipais de Saúde. Agora eu vou conversar com o Nilton Carvalho, ele é gerente de fluxos assistenciais lá de Jaboatão dos Guararapes, de Pernambuco. Nilton, muito obrigado pela sua presença aqui no Bate-Papo na Saúde. Por nada, eu que agradeço. Nilton, estamos aqui no 33º Congresso do Conasems. Antes da gente falar da sua experiência exitosa do seu município, né? No projeto Aqui Tem SUS, vamos conhecer um pouco de Jaboatão dos Guararapes. Como é que funciona a saúde? Como é que está estruturada a saúde lá no município? Jaboatão dos Guararapes é um município de aproximadamente 700 mil habitantes, né, da região metropolitana, no estado de Recife. E a composição da saúde, da atenção básica hoje, a gente tem 101 unidades de saúde da família, 6 policlínicas e 14 UBSs. E qual é a cobertura da estratégia de saúde da família no município? Hoje está em torno de 50%. Baixo ainda, né? Muito baixo. E como é que o município vem trabalhando para poder aumentar essa porcentagem? O município já vem trabalhando com estratégia junto ao Ministério da Saúde para aumentar a composição de equipes de saúde da família e assim está podendo levar uma maior cobertura aos munícipes de Jaboatão dos Guararapes. E hoje a saúde no município, né? O SUS... Como lá em Fernando de Noronha, né? Fernando de Noronha, o SUS é o plano de saúde, é 100% SUS. Jaboatão dos Guararapes, existe a saúde suplementar? Como é que o SUS trabalha no município? Hoje a cobertura do município é realizada através do SUS. A gente tem alguns exames de alta complexidade que são pactuados com o Estado e com a central regional que fica em Recife. E o subfinanciamento, é um problema também para o município? Subfinanciamento eu acho que é um problema para todos hoje no país, né? Eu acho que a falta de recursos ela é um fator bem determinante para que a gente também não consiga avançar mais ainda com as políticas de saúde no SUS. E aí vem o gestor. A gente precisa inovar, a gente precisa ter ideias diferentes e ideias que levem benefícios aos usuários. E você teve uma dessas ideias que a gente vai falar daqui a pouco, né? Isso. Que é uma experiência exitosa apresentada Exatamente. Aqui no Congresso. Estamos aqui no Conasems. Como é que é participar de um congresso desse para você? Para mim é uma experiência muito gratificante, é a segunda vez que eu venho. Vim em 2015 com experiência pelo município de Olinda, que também é de Pernambuco. Mas dessa vez tem um quê especial, porque foi uma experiência selecionada, que a gestão apoiou, a gente teve muito apoio dos secretários, né, da própria prefeitura, e investindo em tecnologia e inovação, né? Que eu acho que é disso que a gente precisa. Eu acho que a gente precisa incluir o usuário do SUS também nessa parte de tecnologia. E hoje todo mundo tem um celular, todo mundo tem um dispositivo com internet e aí pode estar usando esse benefício. Então vamos falar agora do projeto que você apresentou aqui no Congresso do Conasems.
Bom, o aplicativo ele foi desenvolvido, né? Intelectualmente eu sou o criador, mas a gente tem toda uma equipe de tecnologia que deu suporte para a criação do aplicativo, que ainda, tecnologia sim, a gente construiu hoje, mas já estamos pensando na evolução. Mas é um aplicativo onde o usuário ele pode acompanhar as consultas e exames dele através do celular ou da plataforma na internet. E como é que isso na prática vem ajudando a gestão do município? Olha, hoje a gente coloca o usuário como coautor, como corresponsável também na nossa regulação. Porque não adianta a gente marcar as consultas, marcar os exames e ter números elevados de absenteísmo, que é a falta do paciente, quando esse paciente não tem o acesso à informação ou ele fica sabendo após o agendamento da consulta e exame e aí termina não comparecendo para realizar o procedimento. E como é que é feito esse controle? Porque pelo aplicativo já fica mais fácil da pessoa marcar, ainda bem, né? As consultas ter que ir até uma unidade de saúde. Então eu acredito que o número de consultas tenha aumentado, de marcações. Como é que vocês fazem esse controle? Isso, na verdade a gestão vem trabalhando. A gente já, no primeiro semestre, a gente já conseguiu alavancar esses agendamentos, né? Na verdade o aplicativo ele não faz a marcação. Ele só acompanha, ele é voltado para o usuário que hoje ele entra numa fila de acesso, né, na fila de espera do sistema e tem que aguardar. Né? Infelizmente a gente tem alguns gargalos na rede com algumas especialidades e aí a gente não consegue ofertar de imediato aquela consulta ambulatorial ao usuário ou o exame. Aí ele tem que aguardar na fila de espera, mas aí pode ficar na comodidade em casa acompanhando do celular dele, acompanhando na plataforma da internet. E esse aplicativo está diretamente ligado ao sistema de regulação do município? Sim. Na verdade, a gente faz todo o apanhado das informações que hoje são colocadas no sistema. Hoje toda a nossa rede utiliza o sistema. Então, toda a marcação de consulta e exames, a gente atualiza diariamente o aplicativo para que os usuários possam ter acesso e possam acompanhar os seus agendamentos. E esse projeto já está vigorando, já está em prática há quanto tempo? Esse é um projeto que ele está engatinhando, por incrível que pareça. A gente tem 2 meses, a gente começou com ele em maio agora, mas que já é um projeto de grande sucesso. A gente já tem quase 17 mil usuários acessando a plataforma para ter informações dos seus agendamentos. E pelo aplicativo, que pode ser baixado através do Google Play, a gente já tem cerca de 3.900 usuários ativos. E já dá para apresentar algum resultado? Olha, a gente consegue já identificar usuários voltando às unidades, né? A gente ainda não conseguiu mensurar, até por conta do pouco período de tempo que a gente tem, mas usuários que já retornam às unidades dizendo que viram que o agendamento dele foi realizado, que a consulta dele está autorizada através do aplicativo. E os profissionais, eles tiveram algum tipo de capacitação para poder lidar com o aplicativo? Sim. As unidades, os profissionais nas unidades, eles receberam o treinamento, né? Todas as unidades que usam o sistema hoje, que marcam em loco, os profissionais são capacitados, tanto no sistema CIGEG, que é o sistema de regulação, quanto na questão da utilização do aplicativo. A gente fez um esforço muito grande também para divulgar isso na rede, né? Houve mídia televisiva, entrevistas, banners, outdoor espalhado na cidade. Então, assim, a divulgação foi bem ampla. Nilton, e como você falou, o subfinanciamento é um problema geral do Sistema Único de Saúde. Isso. Esse aplicativo, ele vai trazer algum tipo de economia para a gestão municipal? Vai, porque vai possibilitar aos usuários ter a informação, né? Ele não vai minimizar a questão do absenteísmo, porque hoje a gente tem falta de usuários muitas vezes porque eles não têm acesso à informação ou porque voltam tardiamente na unidade para saber se a consulta ou o exame dele foi agendado e aí termina que ele já perdeu. E hoje o aplicativo possibilita que ele veja isso de onde ele estiver, né? E o aplicativo tem uma funcionalidade que ele dispara uma mensagem para o usuário sempre que a situação dele muda na fila. Então, se hoje eu estou aguardando uma consulta e exame para cardiologia, estou na fila de espera e daqui a uma semana o procedimento dele é autorizado, ele automaticamente recebe uma mensagem avisando isso. E da mesma forma, se for antecipada a consulta ou o exame, né, ou adiado, ele recebe essa mensagem? Recebe a mensagem. O sistema possibilita que a gente envie mensagens aos usuários. Inclusive, a gente já está trabalhando para começar a alertar aos usuários em relação a outras coisas relacionadas à saúde, que não só a consulta do agendamento do exame.
não é? A gente pode mandar avisos para ele em relação à dengue, não é? Em relação à vacinação. Então é só configurar a mensagem e disparar o pushing. E você falou que não marca consultas o aplicativo. Isso. Mas é um objetivo começar a marcar consultas pelo aplicativo? É um objetivo da gente. A gente já vem trabalhando nisso. De conseguir possibilitar o usuário que também tem acesso, né? A gente usa hoje o SISREG 3, que é o sistema do Ministério, e aí a plataforma dele é fechada para a questão do usuário. Então a gente tem que criar um mecanismo que ele consiga ter acesso por meio da nossa regulação. E aí esse aplicativo vem como uma ferramenta, porque hoje, como o usuário não tem acesso ao sistema de regulação, nós criamos um dispositivo de aproximar esse usuário e de levar informação para ele. Então, o aplicativo até que corrige uma entrada no sistema, porque o sistema é voltado apenas para os profissionais e o usuário não tem acesso a nenhuma informação. Então, hoje o aplicativo possibilita isso, né? Ele inclui o usuário nesse âmbito do sistema de regulação. Dá transparência ao processo, porque o usuário hoje ele tem como consultar se ele de fato está na fila de espera, se ele está aguardando uma consulta ou um exame, coisa que ele não podia fazer antes. E essa experiência exitosa foi apresentada aqui na 14ª Mostra Aqui Tem SUS. Isso. No Congresso do CONASEMS. Exato. Você viu outras experiências? Você acha que dá para levar daqui experiências exitosas lá para o seu município? Tem sim. Esse congresso e a mostra, ela é uma coisa fantástica do Ministério, porque você consegue observar experiências de outros municípios, consegue compartilhar informações com esses municípios e acaba, de alguma forma, enriquecendo também o conhecimento, né? Porque a gente vem aqui para aprender também, né? Então, isso aí é muito bacana e é muito importante. E quais são os maiores desafios hoje lá da gestão de Jaboatão dos Guararapes, Pernambuco? As questões do acesso, do financiamento, da cobertura, da baixa cobertura, né, que hoje a gente está em torno de 50%. Então, essas são coisas que a gente precisa avançar, né? E você acha que esse aplicativo ele também pode atuar na estratégia de saúde da família? Pode sim. Inclusive, a gente teve um relato bem interessante na mostra, de que o usuário ele começa a procurar a unidade de saúde para saber do agendamento dele. Então, você acaba criando um link que sempre deveria ter existido e que hoje a gente não vê essa relação, regulação, atenção básica, assistência, vigilância. Então eu acho que a gente precisa começar a pensar nesse sentido mesmo, de integrar as políticas. E o agente comunitário de saúde, ele é o elo ali, né? Isso. Entre a casa da família e a unidade de saúde. O agente comunitário de saúde está familiarizado também com o aplicativo, porque aposto que ele deve receber demandas da própria população, isso, né? Como é que faz na isso? Verdade, como é que eu baixo? Na verdade, como a gente fez uma ampla divulgação e a gente continua divulgando, porque a gente continua andando no município para levar informação. Hoje a gente, nas policlínicas, para você ter ideia, tem uma pessoa que fica ensinando os usuários a baixar o aplicativo, a acessar, a consultar as informações. E a gente espera que com o treinamento que a gente fez e com o avanço da atenção básica, que os ACS também incorporem essa tecnologia. Né? A gente está partindo agora, no próximo passo, para a questão dos tablets. Então eles vão receber os tablets, né? Já vão trabalhar conectados também, e aí a gente espera que eles já no tablet possam usar essa ferramenta também. E o acesso à internet lá em Jaboatão, dos Guararapes, ele é um facilitador ou atrapalha um pouco o uso do aplicativo? Olha, a internet ela é primordial para o aplicativo. Né? Se você estiver em um ambiente onde não existe a internet e você não tem o acesso, então a gente não consegue, né, avançar com a questão do aplicativo. Hoje a gente já tem grande parte das nossas unidades que onde a gente não tem o link dedicado, que é a internet que está disponibilizada direto para a unidade, a gente tem a questão dos modems. Então as unidades podem acessar a internet usando os modems também. E aí o grande barato do aplicativo é que geralmente a pessoa não depende da internet da unidade ou profissional, porque hoje a gente tem internet no nosso telefone. Então eu posso... Mas tem um custo, né? Não, mas aí é o custo pessoal, né? A gente fala internet na rede, mas aí eu falo o custo para o usuário, né? Geralmente ele tem a internet no telefone, né? Ou ele tem um lugar onde ele acessa por Wi-Fi, então
muito. Então não é um problema? Não é um problema, não considero um problema. Newton, foi a primeira vez que Jaboatão dos Guararapes apresentou uma experiência exitosa aqui no Congresso do Conasems? Olha, eu posso falar pela nova gestão, eu não sei das gestões anteriores, mas aqui no Congresso a gente trouxe a questão do aplicativo e trouxe o protocolo de saúde das mulheres, que foi um protocolo singularizado já no município, que teve o apoio do Ministério da Saúde e em parceria com o Sírio-Libanês. Então essas duas experiências estão aqui hoje na mostra. E você está esperando levar esse prêmio? Estou bem ansioso, acho que dá, viu? Acho que vai. Tá certo, Newton. Muito obrigado por esse bate-papo na saúde e parabéns pela experiência que você trouxe aqui para o Congresso. Eu que agradeço. Espero que possa multiplicar e que outros municípios levem essa ideia também e implantem por lá, porque é inovação, é tecnologia, a gente tem que levar isso para o usuário do SUS também. Tá certo, Newton. O bate-papo na saúde, direto de Brasília, do 33º Congresso do Conasems, chegou ao fim e a gente se vê no próximo programa, sempre com um assunto que contribui para a efetivação do Sistema Único de Saúde. Até lá!